pedrinha mostrando de novo algumas outras que eu tenho encontrado por último, com até com qualidade de gemas. São pedras brutas. Não tive muito tempo aí atrás das minhas pedrinhas ultimamente, mas acabei encontrando aqui mais um parceiro desse aqui, ó, outro diamantezinho aqui. Parceiro desse aqui que eu já tinha mostrado para vocês, esse aqui, ó. E esse cristalzinho que bonito também, ó. Muito bem formado esses cristal aqui. Muito bonito esse cristal aqui. Essas pedras aqui eu mostro com pouca luz para ver a cor dela natural. Esse pedrinho com qualidade de gema. Precisa de luz. Mais vermelhinha aqui um pouquinho para vocês verem também, ó. Pedrinha que serve para ser lapidada, tranquilo. Quem trabalha com isso aí sabe. Olha essa aqui que bonitinha também, ó. Pedra bruta, não tá lapidado nem nada, só lavado do jeito que eu achei, tá aqui. Algumas pedrinhas com qualidade de gema aqui. Põe um pouco de luz aqui para ver como é que fica. Não sei falar o nome delas todas ainda. Vou precisar de uma ajuda ainda de um gemólogo. Mas creio que tem umas pedras boas aqui. Tamanho. Pedras limpinhas. Cristalzinho que eu tava falando para vocês, esse aqui é bem formado. Diferente de outros cristais que eu encontro. Até parece que já foi lapidado de tanto cortezinho que tem nele aqui. Muito bonito o cristal. A impressão é que foi lapidado. Mas dá pra ver que ele é natural por essas pontas amarelas brutas aqui, ó. Isso aqui, ó. Aqui também.
Bem diferente de outros cristais que eu já encontrei. Esses são meus cristalzinhos que encontrei por último agora. Esses dois. Comprar uma lupa para mostrar mais de perto, né? Esse aqui é um pouco mais sujo, não é tão de boa qualidade igual os outros, mas foi tudo encontrado na mesma região também. Nos cristais a gente vê um pouco de colorido neles, né? Brilhos coloridos. Já que no diamante você não consegue ver esses brilhos coloridos, é diferente. Por mais que a gente procura, não encontra nem aquele brilho ali. Diferença de uma pedra para outra aqui perto. Acompanhando aqui em cima essas letrinhas aqui. A gente não consegue ver muito bem. E outro. Isso aí, tempo mostrar hoje para nós. Valeu mais uma vez.